aniversário para dizer o quanto lhe amamos e assim podemos dizer amamos você. Aniversário pra dizer o quanto no seu aniversário para dizer o quanto lhe amamos e assim podemos dizer amamos você. Uma canção no seu aniversário para dizer o quanto lhe amamos e assim podemos dizer amamos você. Uma canção no seu aniversário para dizer o quanto lhe amamos e assim podemos dizer amamos você. Essa é a Mônica, ela que canta essa música do Angelina Balerina, né? É isso aí, a voz da Angelina Balerina. Que lindo. Valeu, Mônica. Eu sou o Ronaldão, vou cantar uma música depois de vocês. É o cara da produção, que é o Ronaldo. Ronaldo! Valeu, Ronaldo!